Olá pessoal, boa noite. Aqui é a Cláudia do canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Hoje vamos dar início a uma série chamada O Início dos Conflitos no Vazio. Como já mencionamos em um vídeo anterior, surgimos do vazio. Surgiu vida em uma explosão fantástica que, em uma velocidade que não compreendemos, foi ocupando todo o espaço vazio. A fonte criadora, talvez uma delas, foi responsável pela existência de toda a vida neste universo. E até hoje, galáxias colidem e dão origem a novos berçários de estrelas. O que era vazio foi cheio de vida, e tudo começou a evoluir de uma espiral que não parava de girar enquanto o caos se espalhava em todas as direções. Temos em nosso sistema solar trilhões de galáxias, e cada uma delas possui quatrilhões de estrelas em um verdadeiro oceano cósmico, e cada centelha parou onde quis para explorar. Eras e eras do nosso tempo se passaram para que surgisse nosso planeta. A força vital estava em tudo e em todos, mas, como também já falamos aqui, surgiu uma anomalia no que deveria ser perfeito, e depois de bilhões de anos, algumas espécies acharam que não deveriam mais depender da fonte criadora. Resolveram ser independentes por escolha própria. Mas talvez não sabiam que tal escolha os tornaria totalmente regressivos, sem empatia, e todo tipo de bondade desapareceria deles para sempre. E gostaram. Amaram e amaram mais ainda visitar novos lugares, observarem aqueles que estavam iniciando suas próprias civilizações e interferiram em algumas, seguindo o que tinha sido criado dentro de si, em suas essências, a vontade de exercer poder, controle, dominação, e assim permaneceram. Quem pode afirmar que antes do nosso universo não houve outro? Quem pode afirmar que o nosso universo é realmente infinito? Como espécies sencientes, dentro de um planeta que fica na periferia de uma galáxia entre trilhões, estamos aprendendo a conviver com outros seres nossos iguais? O que nos transformou em quem somos hoje? Temos emoções, sentimentos, outros seres benevolentes possuem imensa compaixão, encontraram paz na unicidade, na consciência coletiva, mas nós, no agora, estamos vivendo as praticidades de uma vida moderna, vivendo em uma zona de conforto, onde a internet fica cada vez mais rápida, onde a paciência anda em falta na grande maioria das pessoas que se acostumou com tudo muito rápido. E o tempo onde os pais dos nossos pais viviam não existe mais. Somos como bebês nascidos neste vazio. Mas, como espécie humana, muitos de nós ainda estão cheios de si, como se só houvesse o planeta Terra e só ele importasse no meio de tudo isso. Se, e isso é uma hipótese, se você tivesse o poder, não de destruir, mas de criar o que quisesse em prol do universo, o que você criaria? Você acha que tudo o que o universo precisa já foi criado? Como você, sendo humano, cumpre as duas leis básicas do universo e que tanto despreza nos regressivos? Seres com livre-arbítrio criam o que desejam, não interferindo no livre-arbítrio de outro ser. Será que não estamos inseridos como despertos nesse contexto, permitindo que nossos irmãos e irmãs façam o que acham que devem fazer? Ou será que queremos instintivamente
devido à nossa ancestralidade e hibridização, controlar as pessoas e convencê-las a fazer o que queremos ou pensem do jeito que pensamos? Estamos em transição para uma libertação rumo a uma ascensão consciente. Mas tais humanos regressivos que aceitaram servir a esses seres não decidiram por si? O universo os respeita, mas há consequências em cada escolha que fazemos. Cada escolha feita em qualquer ponto deste universo reverbera. As estrelas que vemos hoje no céu noturno podem nem mais existir, porque estaremos olhando para o nosso próprio passado. Os que aqui chegaram violaram as leis e ainda são, surpreendentemente, adorados hoje. Retratados como super-heróis, eles interferiram em uma espécie que deveria evoluir sozinha. Talvez haja outra terra onde humanoides que não sofreram esse tipo de interferência tenham uma vida moralmente mais evoluída do que a nossa. Todas as espécies, sem exceção, passaram por diferentes estágios de desenvolvimento e tiveram a curiosidade da fonte de viajar pelo espaço atemporal, entre dimensões, conhecendo o desconhecido. Muitas se estabeleceram, outras quiseram expandir seus territórios, como nós humanos fizemos, ou não? O que os espanhóis fizeram com os astecas? Os astecas adoravam a serpente emplumada, um Anuna que mudou de nome, e os espanhóis estavam atrás de ouro, ouro em abundância, um clã disputando o território com outro clã. Mas é claro, os livros de história nunca vão falar sobre isso. Como tinham contato direto com tais seres, como os sumérios, os astecas acreditaram que os europeus, tão diferentes, também eram deuses, porque ambos tinham em comum o extremo interesse em ouro. Para saber o que houve, pesquise. E isso sim está nos livros de história. O que os espanhóis fizeram com os astecas? Quantos países hoje existem porque, em nome do progresso e da civilização, simplesmente ignoraram o livre-arbítrio dos verdadeiros donos das terras e os obrigaram a pensar de uma forma diferente, abandonando sua cultura e a sua fé? Não falamos de velhas crenças, mas sim fé na fonte criadora, que para eles tinha outro nome. Não temos em nós essa vontade de dominar? Mesmo quando se trata de um assunto mínimo, não queremos, ao invés de ter paz, ter razão? Ainda não conhecemos a ferocidade e impiedade daqueles que não aceitam a derrota. Por isso, devemos continuar em nossos processos, não focando nos problemas, não focando nos conflitos, nos obstáculos, nas dificuldades, mas nos preparando a cada dia para voltar para casa. Aqui terminamos esta primeira parte, uma pequena introdução a essa nova série do canal Lightworkers. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em toda pesquisa que você fizer e, principalmente, muita da verdadeira luz.